Respeitado então esse um minuto de silêncio, né? Felizmente perdemos essa atleta. Paula Borgo lutou bravamente contra um câncer no estômago. Infelizmente nos deixou nesta quinta-feira. Pré-clube emitiu uma nota oficial e agora nós vamos para o segundo jogo desta quinta-feira. Já começa a partida, você vai acompanhar então Regatas Lima do Peru fazendo a sua estreia aqui na competição no Campeonato Sul-Americano. Já sacando ali a Flávia Montes. Bola forte aqui com a Anne. Levantou aqui a Alexandra para Kiara Ortiz. A bola não caiu. Carol. A bola com a Carol aqui no meio. É bola boa do Praia. O Campeonato Sul-Americano Feminino de Clubes. Rineire. Essa bola foi para ela. Ponto. É justamente a Braylin quem sacou. Estava bem marcada aqui pela Cassiele. Não conseguiu passar a Ziona. Sacando Claudinha aqui em cima da Kiara. A Carol. Num bloqueio duplo com a Cassiele. Alexandra. Bola boa cruzada aqui do time peruano com a Kiara Ortiz. Essa bola na diagonal, você vai conferir mais uma vez. Aqui atrás Cassiele, Claudinha para Braylin. Consegue recuperar essa bola. Mais uma vez para Braylin. Em cima. Aqui. Pode fechar o primeiro set. Saca no Braylin. Recepção aqui da Kiara Ortiz. Passou essa bola com dificuldade. Bate essa bola no chão. A Tainara. Para fechar o primeiro set. Vitória do time uberlandense. Vitória do Brasil. Da Confederação Sul-Americana de Vôlei. Já sacando ali a Alexandra. Bola aqui no meio com a Carol. Faz a defesa. Miriam. Passou essa bola. A bola foi para fora. Exclusiva do Campeonato Sul-Americano Feminino de Clubes em Uberlândia. Claudinha levantando essa bola ali para Braylin. Conseguiu fazer a defesa. No ataque aqui a Ortiz. E agora olha só, a Claudinha e também a Rineire. Sacando a Rineire. Recepção ruim do time visitante. Miriam aqui para Kiara, Cassiele na defesa. Claudinha, Cassiele vai passar essa bola. Suelen, Claudinha para Anne. Boa defesa da Kiara. Já passou essa bola. Claudinha mais uma vez para Anne. Boa defesa da Kiara novamente. Veio ali de trás a Adrian, fez a defesa. Olha só o rally. E essa bola tá na quadra. Sacando Regatas Lima do Peru com a Kiara Ortiz. Claudinha, essa bola para Carol. Boa defesa da Kiara. Adrian explorando aqui o bloqueio. No meio do caminho. Houve ali a tentativa. Passou essa bola. Adrian. Claudinha. Suelen para Anne. Tava bem marcada. Consegue fazer aqui a defesa. Carol passou essa bola de graça. Alexandra. Aqui para Carla Ortiz, e a bola! Adrian, a bola tocou ali no bloqueio na rede. Cassiele, Kiara, Alexandra, aqui para Carla Ortiz. Vai passar essa bola de graça, escolheu ali o canto. Aqui, Alexandra. Claudinha, foi justamente a Anne. Claudinha mais uma vez para Anne. Essa bola cruzada. Fez a defesa. Miriam. Vai passar de graça essa bola, não. Vem pro saque Flávia Montes. Liara. Boa bola da Braylin. Flávia Montes. Bola aqui no meio, só passou. Liara. Para Braylin. A bola toca ali no bloqueio. E tá na quadra, tá no chão. Vem para a reposição de bola do time peruano.
Liara. Bola com a Tainara. Suelen. Liara mais uma vez para Tainara. Vem no contra-ataque o time peruano. Liara justamente para Cassiele. Fez a defesa. Vem de trás a Adrian. E essa bola foi dentro, hein? Saca do Chiara. Em cima aqui da Vanessa. Claudinha vem de trás. Ali a Brailin. Claudinha para Carol. Sem defesa. Berlandense. Sacando Claudinha e na indecisão entre a Miriam e a Chiara Ortiz no Regatas Lima do Peru. Forçou um pouquinho, recepção ruim, foi buscar essa bola. E que buscada, hein? Suelen passou. Chiara, bola aqui na diagonal, no bloqueio. Suelen para Anne. Um bloqueio duplo. Vem para o saque Alexandra. Bola na Cassiele. Claudinha vem buscar. Anne. Só passa essa bola. Miriam. Com a Flávia. Mais uma vez. E hoje nós começamos, né, a nossa transmissão com uma triste notícia, que foi justamente o falecimento da ex-jogadora do Praia Clube. Sacando Praia. Bola aqui na rede. Boa defesa da Suelen. Cassiele. Olha o rally, Alexandra. Flávia Montes ficou pedindo toque no bloqueio. Foi para fora, foi o décimo ponto do time praiano. Explorando aqui o bloqueio a Calotis. Cassiele. Boa defesa, bola no meio. Claudinha. A bola para Anne, que vem de trás para marcar o... No fundo dessa imagem, né, a gente vê algumas crianças, né? Muitas famílias prestigiando o voleibol. Alexandra. Bola aqui para Calotis. Estava bem marcada agora. Não conseguiu passar pelo bloqueio da Anne. E também foi a Anne sozinha. Sete. O Praia Clube abrindo uma boa vantagem. Alexandra. Pôs essa bola aqui no meio. Passou essa bola de segunda. Estava bem marcada mais uma vez ali pela Anne e Carol. Não conseguiu passar pelo bloqueio a Carla Ortiz. Em cima aqui da Carla Ortiz. Bola rápida mais uma vez. Ali com a Flávia Montes. A camisa 23, Thaísa. Sacada aqui no fundo da Cassiele. Claudinha. Volta essa bola agora para Brailin. Para marcar aí o 22º ponto do time uberlandense. Para a gente conferir de novo. Obrigado, torcedor. Para você que está acompanhando a nossa transmissão, já são mais de 15 mil pessoas. Essa bola explorando o bloqueio da Cassiele. Para fechar o terceiro set, 25-14. Você, 25-14. Começou agora o quarto set. Claudinha para Anne. Bola boa para começar pontuando o time uberlandês. Carol mais uma vez no saque. Para quem vem de trás é justamente ali a Chiara Ortiz. Anne. Só passa essa bola. Alexandra para Ziona. Carol sacando. Em cima ali da Carla Ortiz. É para ela essa bola. Só passou. Claudinha. Para Brailin. Consegue chegar a tempo. Mais uma vez a Carla Ortiz. Que defesa da Claudinha. Passa de graça essa bola. Alexandra para Carla Ortiz. Faz a defesa. Passou essa bola. Olha o rally. Brailin. Boa defesa da Miriam. Alexandra aqui para Ziona. Boa defesa da Miriam novamente. Passa essa bola com tranquilidade o time peruano. Brailin. Em cima do bloqueio. Volta essa bola. Anne. Que defesa da Miriam. Bola aí na disputa, acabou indo para fora, mas que rally foi esse? Anne, boa defesa aqui da Miriam, passou essa bola aqui a Ortiz. Claudinha, aqui para Anne, pôs essa bola no chão. Pra... Miriam, recepção ruim da Miriam. Na rodada do torneio sul-americano.
em Uberlândia. Adrian. Chiara. Boa defesa da Suelen. Cassiele. Pôs essa bola aqui no meio. A Brian. Miriam. Adrian. Essa bola aqui no meio com a Chiara Ortiz. Bola forte, hein? Zito nesta jogada. Sacando a Ziona. Claudinha. Bola com a Anne. Bola forte. Boa defesa aqui da Carla Ortiz. E é pra ela essa bola. Vai passar de graça. Claudinha. Pra Anne mais uma vez. Pôs essa bola no chão. Claro, do Regatas Lima do Peru. Claudinha. Bola aqui pra Anne. Batendo forte. Boa defesa da Miriam. Carla Ortiz. Claudinha. Mais uma vez para Anne. Essa bola cruzada na diagonal. Sacando o Regatas ali com a Carla Ortiz. Claudinha. Braelin. A bola tá no chão. Para fechar o set. Para fechar o jogo. Praia Clube. Vencendo a segunda partida aqui no seu ginásio.